toda essa pandemia que a gente está vivendo. A gente tem o privilégio, né, de morar num lugar desse, no Canadá, uma cidade mais afastada do centro. Aqui pertinho de casa a gente tem lugares como esse aqui, né, para dar uma caminhada, mesmo estando frio, tá bem agradável. Muito bacana. Espero que todos estejam bem. Você acha que é uma pata de quê? Uma pata de rena. Ajuda a Rafa. Ajuda a Rafa, filho. Vou filmar porque se for uma vídeo cacetada, né? Não, filho, esse aí tá bom. Só dá pra segurar no grupo. Isso leva. Isso se leva. Rafa, faça aqui um pouquinho. Seu irmão tá fazendo uma coisa perigosa. O que é que você... Qual é o seu objetivo? Você e o Wild. Hã? E o and Wild. Sim, mas o You and Wild tem um objetivo. Qual é o seu objetivo? De... E eu tô aqui, ó. Pra quê? Pra quê? Pra usar que sou um homem lento. Tô no final. Cuidado, deixa todo o pau que tem aí pra quebrar, viu? Só fica no grosso. Agora você faz assim, ó. Você se pendura aqui e pula. Com a mão aqui, você ó. Você senta, não. Vem fácil. Com a mão aqui, ó. Esse. Nesse galho. Segura aqui nesse. Segura aí nesse galho. Aí se pendura assim, ó, e solta. Passa aqui, por aqui. Cima, vem. E ele vai dobrar um pouquinho com o seu peso. Vai ficar mais baixo. Isso, pronto. Senta nele. Senta nele e dá pra se jogar aqui no chão. Vou dizer pra mim quase o que eu tenho dentro da minha barriga. Pera aí, vamos filmar que a gente pode mandar. Deixa eu fazer um filme de até um minuto, a gente pode fazer. De um filme? Vá, você vai falar então. Cuidado! Saiu, filho, por que você foi lá? Epa.
A manteiga é um cerrado, é um cerrado.